Oi pessoal, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. E hoje eu estou aqui para falar a respeito da Caçadora Mais e um dos nossos primeiros clientes aqui da Cachoeira Alta, o Adriano. Tá? Hoje vai fazer uma pequeno bate-papo com ele aqui. Está aqui também com o cunhado dele, o Robson, que veio conhecer também a Caçadora e outras armas também, né? Então vamos meter o pau aqui e vamos falar um pouquinho, tirar algumas dúvidas de vocês, beleza? Pessoal, antes de mais nada, vocês que acompanham a gente, se desejar concorrer a uma caçadora a mais com um cilindro grande, um cano de 24 polegadas, basta acessar os chumbos Matador e adquirir seus chumbos, lá são R$ 100 em chumbo, que te dá direito a um cupom que você pode concorrer a uma caçadora a mais, tá? Vamos lá então. Nosso amigo aqui, Adriano, já mora aqui na Cachoeira Alta há aproximadamente 12 anos, o Robson já mora há 8 anos, tá? Por incrível que pareça, eu nunca imaginei que ia encontrar um cliente ou uma pessoa que assistisse o YouTube, que assistisse a TV Sol 2 Brasil na Cachoeira Alta. Foi até engraçado, né, Adriano? Você lembra? Sim. Você lembra? Conta pra gente como é que foi. Olá, bom dia, pessoal. Foi uma... Eu posso dizer que fiquei muito surpreso mesmo, porque até então eu não conhecia o seu Crevson e nem a caçadora pessoalmente. Quando eu só assistia nos vídeos do YouTube e eu sou um dos inscritos lá, sempre dando um joinha para ajudar naquela força que é no canal aí. E certo dia, o mês de maio, eu peguei férias da empresa que eu trabalho e fui lá na casa de construção. Chego lá, quem eu encontro? O senhor Crevson. Aí cheguei lá, eu vi aquele senhor, né, e falei assim, o senhor é o Crevson? O seu nome é Crevson? Ele disse, sim, sou. O senhor é o dono da CO2? Sim, sou assim. Aí foi, aí começou já aquele bate-papo, só que eu tinha que sair para trabalhar em outro bico que eu estava fazendo, então ele já convidou para vir aqui conhecer essa princesa aqui, a Caçadora Mais. Na verdade, na época não tinha caçadora mais, né? Na época tinha só a tradicional. A tradicional. Na verdade, que você chegou a ver a primeira modificação nossa lá. Foi aquela da tradicional que a gente cortou o cano, colocou o freio. Foi a primeira que você Exatamente. Viu? Foi a primeira. Exatamente. E a gente se conheceu no material de construção lá, convidei e falei, rapaz, vai lá em casa conhecer as armas e tal. E ele veio conhecer a caçadora tradicional, não foi isso? Isso mesmo. Foi a tradicional, só que foi essa última que vocês estão recebendo, que a gente fez um protótipo, né? Porque eu só recebo protótipo aqui, então. O protótipo da tradicional, ele viu e lá ele começou a negociar com a gente, né? Eu acho que você já estava negociando com essa, não estava? Até então não. Não? Não estava negociando com essa, não? Eu só... Só assistia? Só assistia e só tinha assistia. Muito... Você só já conhecia a PCP? Não. Nunca tinha visto uma PCP? Não. E a arma de fogo, sim? Arma de fogo, sim. E a arma de pressão? Sim, também. Você tem arma de pressão? Sim. Ah, já demais. Maravilha. Olha, o Adriano já conhece a arma de fogo, tem uma arma de pressão. Atira bastante? Até então não. Não? Maravilha. Porque corrida e trabalho... Tem jeito, né? O Adriano, quando ele chegou, ele conheceu a caçadora tradicional. E pelos vídeos que a gente tinha, ele também conheceu a caçadora mais, né? E ele começou a negociação com a gente, com a Sandra, e hoje ele é um dos primeiros clientes da Caçadora Mais, que a reservou dele para setembro, já está chegando a Caçadora Mais dele. Isso aqui é a tradicional, essa daqui é a protótipo. E ele não quis a tradicional, por que você não quis a tradicional? Pela vantagem que, para mim, do meu gosto, é ter o trilho mais alinhado, no caso, para fazer uma mira aberta é mais viável do que aquela com alongamento. Sim. Do trilho. Claro, uma mais alta. Aí aquela mais alta eu acharia dificultoso para, no caso de uma mira aberta, porque até então, como o senhor falou, eu não tinha o conhecimento de uma PCP, né? Só
de pressão de mola, né? Carabina então, de pressão de mola. Então a primeira PCP que você atirou foi essa daqui? Foi essa ali. Essa aqui. Já tinha costume com luneta? Não, eu conheci aqui. Conheceu luneta? Isso. Você deu muito tiro aqui com a gente, não? É... Desde que a gente se conheceu? Desde que a gente se conheceu, vamos supor, dar uns... Quantos tiros? 30 tiros? 30 tiros, 50. Bom, então, pra vocês terem uma noção, ele tem conhecimento com arma de fogo, já atirou com arma de pressão, e com luneta ele nunca tinha atirado, ele começou a atirar aqui, e com PCP também, então é uma novidade para ele. Você já tinha visto PCP também, Ramos? Não. Nunca tinha visto PCP? Assustou o tamanho de arma? Simplesmente. O Ramos parece que ele não gosta muito de atirar, não, mas ele gosta de arma, é diferente, né? Me diga uma coisa, você atirou, ele fez dois equipamentos aqui, foi feito esses dois equipamentos, foi com chumbos que a gente estava fazendo teste nela. Então foi atirado conforme eu estava fazendo os testes, estava lá em potência mínima, né, alinhado lá embaixo, e ele fez teste com os mesmos chumbos que eu atiro, tá? Que foi começar, a gente começou os testes com ela. Então ele vai explicar um pouquinho para vocês aqui do equipamento que ele fez. Lembrando que ele não tem experiência com luneta e também não tem experiência com PCP. Apesar de eu achar fácil PCP, mas as pessoas não... E outra, filmando, vocês têm noção. A gente quando está filmando, a gente fica nervoso pra caramba. A gente fica tremendo ali, quer fazer bonito, mas ele está aqui, ó. Esses dois agrupamentos, é com... Qual chumbo mesmo? Esse agrupamento aqui foi com aquele chumbo mais pesado. É o... Não, acho que foi esse aqui. Foi esse aqui. É, foi isso mesmo. Esse aqui é o mais leve. Mais leve. O mais leve. Com o de cima aqui. O de cima. O de cima aqui com cano de 24 polegadas e o de baixo aqui com cano de 12 polegadas. Bacana. A caçadora que você pegou com cano de? De 24 polegadas. Por que você escolheu o cano de 24 polegadas? Eu acho assim ela mais bonita, mais robusta, tem um aspecto assim de um fuzil. E a potência dela... mais potente, por isso, devido ao cano. Devido ao cano que é mais comprido. É. E qual foi a diferença que você notou entre o cano de 24 polegadas? Na hora que você começou a tirar, qual foi a diferença que você viu do cano de 24 polegadas para o de 12 polegadas? A diferença aqui é que muda o ponto de impacto. Muda o ponto de impacto e como veio aqui nos alvos, né, a gente dá para perceber que a gente tem que ter uma melhor precisão no de 24 para. E qualquer variação pode desviar o ponto de impacto. É. Quando ele começou a tirar, nós tínhamos uma marcação aqui, ó. A luneta estava zerada para o cano de 24 polegadas. Então ele estava mirando aqui, estava fazendo um agrupamento aqui. Não ficou tão bonito não, não tem problema. Com o cano de 12 polegadas, ele estava mirando aqui, o ponto de impacto caiu aqui embaixo. Vocês vão ver que pegou alguns tiros até no chão. Mas mesmo assim, o cano de 12 polegadas agrupou melhor do que o cano de 24 polegadas, tá? Se vocês verem. Mas esse primeiro aqui foi o primeiro tiro que ele deu no dia, então estava nervoso. Mas os outros aqui já foi mais tranquilo. Então aqui pegou um agrupamento, ficou bem mais fechado com o de 12 polegadas, mas é a questão do chumbo. O cano de 12 polegadas aceitou melhor o chumbo rifle de 19 grains. Ele não gostou muito do chumbo de... No cano de 24 polegadas não gostou do chumbo muito leve, não, tá? Nesse segundo agrupamento aqui, foi atirado também com cano de 24 polegadas aqui em cima e aqui embaixo com um de 12. Como vocês podem ver, esse aqui foi o primeiro agrupamento, a luneta estava zerada, que estava marcando aqui e pegou em cima. Ó, tá? Todos os espaços foram iniciados com 200 bar, tá? Na potência mínima. Tá? Então, você vê que ele fechou o agrupamento aqui e aqui ele deu um flare bem feio. Bem dado direito, mas isso aí também é normal, não tem nada de tão errado nisso não. Quando colocou o cano de 12 polegadas, ele estava mirando aqui, ele foi abrindo aqui para a direita. Por que isso? Porque o cano de 12 polegadas, para ser mais curto, o que acontece? A velocidade é menor, ele sente mais o peso do chumbo pesado, principalmente regulado na mínima potência, tá? O que acontece? Vamos analisar aqui. Ele estava filmando, né? A gente fica nervoso filmando, é incrível como que a gente fica nervoso. A gente tenta fazer bonito e não consegue, tá? A gente tenta. A mesa balança ou não balança? Balança. Eu falo pro pessoal que a mesa balança, ninguém acredita. Só não respirar ela fica balançando. A mesa balança, não tem costume com luneta, não tem costume com PCP,
Tá, a gente geralmente, quando você vai tirar o PCP, você espera que ela vai te dar um coice, ela não te dá o coice, ela é bem maciazinha. Então você nota muito essa diferença para quem atira com carabina de molho com arma de fogo. Você fica esperando um baque, você fica esperando um barulho e ela não tem barulho, ela não tem baque, às vezes você acaba puxando o gatilho acima da força necessária, né? Mas é normal. Tem costume? Não. Pois é, não tem costume. O que que você achou? Pode falar, quais foram os defeitos que você viu nela? Pode, não precisa esconder, não, pode falar. Não. Rapaz, como é a minha primeira PCP que eu tô vendo assim, que eu tô vendo frente a frente e tenho o prazer de tá pegando firme aqui, eu assim, no meu ponto não tem que ter feito não, não tem que reclamar não, porque é uma arma que oferece precisão, se a gente tem, lógico que tem que estar praticando. Oferece precisão, oferece velocidade e o mais que todo aquele atirador requer de uma arma de pressão, a potência. É uma potência espetacular. Então não tenho que dizer que tem defeito não, só tenho que só dizer que Você deixa gostou os já? clientes bem satisfeitos essa arma. Tá, ele, como não tem experiência com a arma, ele às vezes não sabe os defeitos que eu consegui ver ele atirando, tá? Eu consegui notar. Uma das primeiras coisas que eu vi de defeito aqui na arma, para quem não tem costume, principalmente ele, a hora que ele estava fazendo o apoio daqui estava fazendo o apoio de bochecha aqui, vocês podem ver que você praticamente deita aqui assim, ó, em cima da luneta. Por que que acontece isso? Como o perfil hoje da caçadora é mais baixo que o normal, como ele acabou de falar, tinha falado a respeito da mira aberta, ela ficou ótima para a mira aberta. Para a luneta ela complicou, então você tem que colocar um monte alto. Esse que é um dos maiores, um dos montes mais altos que eu conheço. Mas a caçadora mais já vai vir com elevador, ou seja, vai vir com uma peça de 2 centímetros de altura e vai levantar a luneta, consertando esse defeito, tá? Então você não vai ficar mais assim emborcado. Por incrível que pareça, você atirar emborcado assim nela, deitado, atrapalha na sua precisão, porque a arma tem que ficar confortável. Se ela não ficar confortável, você acaba não, como é que eu vou dizer, não entregando tudo que você sabe. Ou seja, a arma acaba te atrapalhando, né? Então a arma tem que ficar confortável, senão não tem graça. O que acontece? Com o cilindro nacional, ela não tem esse problema, mas com o cilindro chinês, ela ficou muito próxima, ficou bem alinhada aqui, então tem que elevar a luneta, principalmente se for uma luneta muito grande. Então, uma das coisas que na filmagem eu percebi, na hora que ele estava tirando, e ele ficava desconfortável assim. Eu estou acostumado, então eu acabo deitando, não tem problema. Mas para quem não está acostumado, precisa do elevador aqui de 2 centímetros, que não vai aumentar em peso em nada, mas vai ficar mais confortável. Outra coisa que eu notei, principalmente nos chumbos leves, que a gente tem os dedos grandes, né? Na verdade, fica complicado para você colocar chumbo leve. Então, uma das coisas que vai ser aberta, a gente vai aumentar aqui em torno de quase 1 centímetro, 6 a 7 milímetros, a gente vai aumentar aqui para ficar mais confortável para você colocar o chumbo. Por quê? O chumbo pesado ele é mais comprido, é mais agradável de colocar, mas o chumbo pequenininho fica desagradável para colocar, né? Você achou alguma dificuldade em trocar os canos dessa arma? Tanto para voltar o de 12, para tirar o de 12, você achou difícil de trocar os canos? Não, não. Sim, bem assim, simples, né? Porque devido as explicações que o senhor dá nos seus vídeos, né? A gente presta bem atenção, então fica fácil a gente seguir a sua orientação. Então, quando a gente pega ela pessoalmente, a gente consegue fazer da mesma forma e não há complicação, não. É bem, bem simples mesmo, tá? Agora vamos falar da 9 mm. Você achou difícil trocar o cano, trocar o cilindro, trocar o bridge? Não, pela primeira vez que eu estou fazendo isso, né, até que achei até descomplicado. Não complicado, não. Você já comprou bomba para sua PCP? Sim. Comprou uma? Sim, eu estou aguardando, comprei no AliExpress, né? Comprou uma noite. E Luneta comprou lá A também? luneta sim também. O que mais você comprou lá? Eu comprei também um cronógrafo, um cronógrafo e comprei também uma balança para ver Peso do o chumbo. peso do chumbo tá praticando aí quando ela chegar, então eu estou aguardando. E você pensa em colocar um cano 9 mm?
Futuramente sim. O que você achou, Rob, da nova ali? Potente. É boa? Muito boa. Vamos passar aqui pro Rob, o que o Rob sabe dela. O que você achou dela, Robson? Maravilha mesmo. Você gostou do brinquedo? Brinquedo é muito bom. Você é brinquedo de gente grande, né? Brinquedo de homem, não tem jeito. Não tem quem não gosta disso, né? Não tem como não gostar. Chão até lá. Você já tinha conhecido? Já tinha visto? Não, nunca vi, não. Primeira vez. Primeira vez que você viu? O que você achou do estilo da nova menina? Bom, bicho, rapaziada. E o pipoco? Nossa Senhora. E o que você fala do seu cunhado tirando? Foi bom? Foi bom? De nova, de 1 a 10 eu vou dar 9 pra ele. O Bob não precisa puxar o saco, não. Ai, gente, é isso daí, ó. Então, a minha opinião é o seguinte, até pra quem tá começando a tirar, né? Mesmo quem nunca teve PCP, e ter poucos tiros com PCP, com todos esses problemas que eu vi, nervosismo de filmar, nunca ter tirado de luneta e a luneta te fazer você deitar, o problema de você colocar o chumbo aqui, de ser mais apertado, porque essa aqui é protótipo, essa aqui é a primeira que saiu. Então, esse aqui, tudo que a gente está fazendo hoje está sendo corrigido, ele já vai recebendo. Inclusive, a hora que você receber a sua, nós vamos fazer um pau a pau, o que você acha? Pode ser. Pode ser? Pode ser. Vamos fazer um pau a pau essa contra a sua. Tá, foi combinado. Né? Então, a gente vai fazer isso. Mas, inicialmente, por ser a primeira vez que ele está atirando assim, não é a primeira vez, tá? É assim, por ele estar atirando com a caçadora mais e filmando, tendo essas dificuldades, eu achei que ele foi muito bem. Eu achei que o equipamento dele foi bom. Até porque ele tremeu até pouco, acho que tremeu um pouco, né? Tremeu. O que você achou do pistol grip dela? Ficou muito fininho? O que você achou? O gatilho, como é que tá? Porque o gatilho, esse gatilho aqui, ele não tem ajuste, tá? Esse aqui é protótipo, ele não veio com ajuste, então não tem como ajustar, ou seja, é o peso real dele. As que vocês vão receber, que quem comprou a caçadora mais, já vai vir com o parafusinho para você deixar mais sensível o gatilho. E a trava de segurança, você achou boa, ruim? Boa. A segurança, você... De cara assim você pensa, não, mas isso aqui não vai te dar uma eficiência, mas sim, ela, depois que funciona? Você trava, funciona mesmo. Não, você pode puxar o gatilho que não dispara. Então ela é realmente, é por isso que tem até o nome trava de segurança. Ela te dá essa segurança aí na hora de caso não acontecer algum imprevisto, né? Você achou ela difícil de armar? Não, ela se ela tiver, por exemplo, eu achei. Ela tá regulada na mínima, né? Ela é regulada na mínima. Então tem que ter uma força no polegar, né? Até porque você tem que ter de homem, né? Porque até porque é algo mecânico, né? Sim. Então. Tudo que é mecânico, mas tem que ter uma força. Ah, mas que é bem legal. E tá atirando com a caçadora é algo. Gostoso, né? É algo diferente. Mas você gostou mais de atirar com uma menina, não foi não? Rapaz, é uma. Faz um estrago terrível. Faz, não faz? Né? Principalmente naquelas garrafas. As garrafas com água, rapaz, te dá uma sensação, rapaz. Mas chegou a te perfurar. O Robson não quis atirar, você não foi lá atirar com a nova menina, ele não quis atirar com a nova menina. E faz barulho no nova menina? Não. Não faz barulho, senhor. É bem silenciosa, é uma arma, mesmo sendo 9mm, ela é silenciosa. E como vocês podem ver, ele trocou o cano de 24 para 12, trocou o bicho, trocou tudo e muito rápido. Isso para quem não tem experiência, ó, show de bola. Eu acho que acabou. É isso mesmo? Tem mais coisa para falar? Não. Bom, pessoal, então foi um prazer estar aqui com o nosso primeiro cliente da Cachoeira Alta, um dos nossos primeiros clientes da Caçadora Mais. É um prazer receber você aqui, Adriano. Obrigado. Muito obrigado. É um prazer receber o Robson aqui. O Robson é fortinho. Isso aqui para armar a Caçadora Mais. Mesmo na massa, você toca o dedinho mindinho e já empurra ali a arma. Nós cacete. Foi um prazer ter vocês aqui, gente. Muito obrigado. Pessoal, deixa seu like aí, se vocês gostaram do vídeo, muito obrigado. Se vocês quiserem ver os tiros com a 9mm, se vocês quiserem ver o vídeo dele atirando, fazendo agrupamento, do Adriano, fazendo agrupamento, a gente não vai cortar, tá? Do jeito que foi o vídeo ali, a gente vai deixar, vai ficar longo, vai dar uns 25 minutos de vídeo aí, mas a gente não vai cortar.
É 20 e poucos passos mesmo, não. Ele cantou, ele, mas ele botou os pés na. É 22 passos normal, tá, pessoal? Não é abrindo as pernas que ele veio, não. Beleza? Muito obrigado e até a próxima. Tá certinho? Tira o cano primeiro, depois você tira a mola. Você enfia o dedo dentro e puxa. Não, não, não. Pode fazer o jeito que você sabe. Tava travado, né? Se você não vai usar mais, coloca do lado de baixo, pra não cair daí de cima. Pode tirar o cilindro. Só. Pode colocar mesmo, acho que você não vai usar também. Agora você tira o bridge. É porque a torque, essa porra aí, aí ela. Aí. Maravilha. E se você volta agora naquele. Tira aquele bridge agora. Maravilha. Volta de novo, apostando que perdeu. Não fica nervoso não, aqui tá de boa. Não vai sair som, não vai sair nada nessa parte lá na hora de editar. É só pra mostrar que não é difícil. Isso. Tremendo, né? Aperta, senão depois ele, nas pancadas que ele dá, ele solta. Tá errado. Se ele entrar em buchada, tá errado. Só a linha, solta a coronha. Tem um parafuso segurando aí, mas tá bom. Tá girando com a mão, não tem problema. Aí. Agora, colocar o cano. Tá errado.
problema. Isso aí é só para mostrar que ele é fácil de colocar. Eu tô achando que é o supressor desalinhado ou o cano. Você vê que você gira lá assim, ele sobe e desce o supressor. Assim, parece que ele não tá alinhado com o cano ou alguma coisa tá esquisita. Mas tem problema, quando der o tiro, vai saber. Se tiver errado, ele arranca tudo. O parafuso tá afogado, né? Tá afogado? Pelo menos o parafuso tá afogado, tá? Não sei. Tá, não, aqui já tá preso, né? Já tá pronto. Não, se tiver afogado, mas aperta. Não, tá não. Empurra pra frente agora, dá, coloca o primeiro estágio dela e dá um tiro igual na ele. Tá duro pra empurrar? Será? Porque ela não está lubrificada. Ela está seca. Então, deixa eu ver como é que está aqui. Pode força. Acostumado com a força. Acostumado com a outra. Fecha. Essa parte é seu aí. Seu. Mas tem que lubrificar. Vamos colocar umas gotinhas assim. Pô. Ela não tá, ela chega. Pode puxar, ela tem que entrar. Dá uma girada no cano para ver se ela alinha. Dá mais um tiro ali. Agora vai. Dá um tiro para ver. Você separa o 10-10? Tá bom. 10-10. E não mais, tudo tranquilo? Bom. Só tá paz. Só tá paz. Trabalha na usina também? Uhum. Tudo primeiro estágio, tá, Adriano? Aham. Uhum. Aqui bastante é trabalho na usina, né? Uhum. Mas também para serviço ali para a usina também. Estamos serviço ali também. Pode continuar, mete o dia de faca, você fica preocupado de tá pegando. Vou tentar fazer agrupamento, tá bom. Uma? Não, uma. Uma não? Não. Pode ficar à vontade. Pode até não ser que não fosse. Você não vai ter que. Não, o novo já vai vir com o elevador já, pra ficar mais fácil o meu. Fica muito fácil, né? Acertou um lado, né? Acertar. Cerca. É que o chão é muito pequenininho, né? Não vê não, nego? Oi? O Robson, tá vendo? Seu nome é Robson? É. Ele tá vendo o... Tá é que vendo daqui, daqui não vê mesmo, né? Acertei no ponto. Os dois primeiros ficou ruim demais. Ruim. Não problema não, bate dele. Você tô no último aí. Fumaça lá atrás tá saindo. Uhum. A poeira tá tirando. Temos a cenoura, o quarto, e temos muitas variedades. Diverturas para você aproveitar essa quinta-feira. Tá agrupando um pouquinho, não? Tá espalhando? Tá espalhando. Tá espalhando? Mas aqui pegou mesmo como é que tá. Seis tiros já fiz. Seis espalhos. Thank you.
na mínima, né? Tá. Você tá afogado aqui contra a porta? Aham. Uhum. Dá uma apertadinha. Tá? Agora você dá mais 10 tiros no outro ponto lá. Você já se compara depois. Beleza. E ó, achou ela mais bonita com cano longo ou cano curto? Cano longo ou cano curto? Tá aberto. Tá aberto. Ela vai dar em outro ponto de tiro agora, viu? Porque o cano mudou, o cano muda. Mas pegando lá no coisa, tá bom. Pegou bem baixo, não pegou? Bem baixo. Continua, pode continuar. Continua mirando, você tava mirando? Uhum. Sobe um dot que é melhor. Tem muito tiro, hein? Segundo, né? É. Segundo disparo. Jogou fora com dois. Não ligou pra mim. Opa, pega o outro abaixo. Subir aqui no bote um pouquinho, tá? Thank you.
Gosta de tirar também? Não. Não? Não é muito bom. Mas já faz tempo que você está aqui já também? Já. Vai? Está com 8 anos já. Vixe, Maria, já virou cachoeirense? Já. Então você já tem uns 10 já, Adriano? Estou caminhando por 12. 12. Essa já é forte, essa daí. Então deu para escutar o barulho. Diferença. Manda no dedo, ele não dá nada, não. Faz seus dedos. Esse é o último? Penúltimo. Tá aberto? Tá aberto. Esse foi bom? Pelo menos dá pra... agora comecei a ver o onde tá pegando.
forma não, continua aí, isso aí. Senão depois o vídeo fica mentiroso, os caras falam que o cara tá mentindo no vídeo. É foda, ser no YouTube é complicado. Haja comentado tudo que é jeito, né? É. Ficou bom não, tá ficando bom não. Tá abrindo? Tá. Tô dando umas variadas pra mim. Tá, bicho, quanto mais tiro vai ficando mais macia. Vai. Tem uma estirinha esparramada ali, viu? Hã? Tem uma estirinha esparramada ali, viu? Ah, tá bom. Sim, né? Vai. O jeito que tá aí, vai. Isso aí não é problema, não. Show. Vai lá dentro pegar que eu vou filmar o seno lá. Quantos passos daí pra cá, Adriano? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 18 passos. Tá bom. Mostra aqui pra ele. 18 passos. Tá. Show. Não, não entra tudo não. O cano é de 8.9. Calma, deixa eu ligar o laser aqui pra você. Vamos ver se fica melhor. A gente não sabe onde tá pegando. Acertando a garrafa tá bom. Atravessou três. Três e a outra vez voltou lá pra trás. Ah, será? Foi. Essa última aqui voltou. Estava? Vamos colocar mais perto então, dá um tiro mais perto assim, ó. Mais de baixo. Eu vou. Sim. Você dá uma baixadinha assim pra pegar bem que alinhado. Vamos tá ver certo. Se vai. Tem 5 minutos? Põe a arma pra dentro, a gente pega a arma pra dentro, por favor. Tá aí? É. Pode colocar. É, a de outra, a penúltima. E aí tá bom. Tá bom, eu mudo a posição aqui, eu quero mais de lado. Não.
alto. Quarta garrafa. Ah, beleza, agora tem um outro chumbo ali bom. E agora é despaiar. Agora vamos ver se vai dar uma buzada maior. Oh, desculpa. Vamos ver ali dentro. Olha o estrago que faz aqui. Olha o chumbo lá dentro. Ó. Uhum. Vocês conseguem ver o chumbo lá? Uhum. Sim. É. Não, olha lá dentro, ó, pra você ver. Ah, lá embaixo. Ó. Primeiro, segundo. É, passou um óleo e ficou bem macio. Né? Boa, né? Esse é um enxubito pequenininho, né? É, ué. Rapaz. Pensei que era, se eu colocava, era um tipo um. Aí lá. Muito pequeno, hein? Poeirinho, famoso poeirinho na chama lá no Nordeste, né? Eu usava pra matar.